A Margarida apareceu, gente. Estava sumidinha, mas vocês sabem os motivos, né? Tava dando atenção aqui 100% a meu pacotinho, né? Não tava nem mexendo no celular direito. Voltei a pegar no celular aqui um pouquinho hoje. Eu também não tava, né? Na verdade, não tô podendo falar muito por causa das gases, né? Que se ficar falando da gases dói. Dói, eu fico falando de ousada e a barriga começa a doer, a embrulhar. Mas aí eu tô voltando já a falar aos pouquinhos de ousada ainda, né? Que não era pra eu estar falando. Mas eu vou voltar a aparecer aqui agora aos pouquinhos de novo. Estamos aqui, ó, com a roupa de ir. Eita, que foi, pai. Capaz de ir num gatinho miando, gente. Falando nisso, essa noite ele deu trabalho, viu? Essa noite esse menino não queria sair do meu peito. Ficava no meu peito quando tirava, chorava. Resumindo, eu não dormi. Tô aqui parecendo um zumbi. Mas tô indo pra casa, tô feliz, estamos bem. Podia deixar de vir aqui agradecer a vocês, né, gente? Que desde o dia do meu internamento, que vocês estão me mandando mensagem positiva, me desejando força, me parabenizando pelo meu neném agora. Eu não tenho nem palavras para agradecer tanto carinho. Infelizmente, eu também não vou conseguir responder todo mundo. Recebi muita mensagem, respondi muita gente já. Mas infelizmente eu não dou conta, mas obrigada de coração. Eu amo cada um de vocês. Oi, gente, olha que coisa linda. Os vovôs bobão, opa, isso. A gente pediu Oh, internet. Deus. Pra recepcionar neném. Olha que lindo, o balãozinho com o nome dele. Olha. Teste pra cardíaco, ver essas coisas, viu? Oh, meu Deus. Ele nem se mexe, tá de boa. Tá fazendo testezinho, gente, pra ver se ele tem algum probleminha de audição. Tudo certinho, né, doutora? Por enquanto, sim. Vai ficar o tempo inteiro. Testezinho do coração. Ô, doutora, isso dói? Não, dolor também? Pelo amor de Deus. Ele fica quietinho. E o negócio também é apitar ali. Você vai ficar com as pernas encolhidinhas. Tudo certinho, doutora? Tá lendo ainda. Nasceu, meu amor, nasceu. Parece que chama. Oh, Jesus. Oh, gente. É minha. É ela que tá falando demais. Agora fale qual é o problema de agora lá. Ele tá achando que ele tá em casa, gente, sem Por quê? camisa. Aí entra. Ai, meu Deus. Entra as enfermeiras aqui e ele tá aqui sem camisa. Qual o Sem problema? chão, bota E aí. qual é o Mostrei como é problema? que você tá no hospital. Normal, como eu fico em casa, tranquilo, Você tá calmo. em casa? Eu tô praticamente, né? Você tá aqui. Você tá aqui de lingerie, não tô falando nada. Eu tô sem camisa aqui, pegando meu plantão de boa. É mole, me dá a repreensão aqui, chamou na chincha. Depois dessa, eu vou até me cobrir aqui, velho. Não me chame mais não também. Passado, porque tem outra finalidade também. A finalidade é produzir o... Satisfeita agora? Agora você tá satisfeita.
E agora eu sou obrigado a ficar assim agora aqui, ó. Eu não... Era pra você estar em camisa, não era pra você estar em Eu só tenho uma roupa de ir embora amanhã agora. O que você achou de ver lá tudo que você passou e depois esse pacotinho? Oi, gente. Reviveu tudo de novo, né, velho? Uma mistura de sentimentos. E o vídeo ficou lindo. Finalzinho. Passaria por tudo isso de novo? Difícil essa pergunta, né? Difícil. Tô brincando. Não sei se eu quero ter filho, não. E de lá vai eu assistir o vídeo de novo, velho. O vídeo ficou muito perfeito, mano. Botando o notebook pra carregar aqui, vou assistir de novo. Esse vídeo merece. 1 milhão de visualizações vai ser minha. Esperei a dona moça aí dormir pra não deixar ela com água na boca. Olha isso aqui. Peguei uma feijoada agora, gente, com a pimentinha, uma salada. Minha farinha que não pode faltar, porque eu tô me alimentando muito mal. Perdi 2 quilos nesses 3 dias, velho. Tô sem dormir, tô mesmo precisando pra recuperar minhas forças. Só um feijãozão desse raiz. Tamo junto, que o plantão hoje é duro. Bom dia, muito bom dia. Vamos pra casa, meu amorzinho, vamos. Graças a Deus. Oi, gente, estamos indo para casa agora. Tivemos alta, quer dizer, Ju. E o nosso pacote ali teve alta para lá se mexer. Ninguém quer que mexer. Eu quero conhecer meu quartinho de Tastoli. Eu quero. Né, meu papai? Bora, papai, bora. Ai, que felicidade, tudo certinho. Os exames dele deu tudo ok. Agora só alegria. De chegar em casa, olha isso aqui, olha essa recepção pro nosso príncipe. Bem-vindo, Henrico. Oh, Deus, que coisas lindas.